Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais uma Mega Série aqui no canal. Eu estava devendo mais uma Mega Série para vocês. Caso vocês não lembrem, a gente teve uma série de metas que a gente fez ano passado de inscritos. A gente bateu todas elas e entre essas metas a gente teve duas Mega Séries. A primeira eu já paguei, que foi o Mega Man Eternal, a série tá completa aí no canal. E o segundo, que eu decidi jogar com um pouquinho de medo, não vou mentir pra vocês, é uma hack game de Rockman 2, chamado Rockman No Constance. Ele é um jogo que, no geral, ele é difícil, mas é difícil, o pessoal diz que é na medida certa, né? O último hack game que eu joguei, se não me engano, foi Rockman CX e não foi nada fácil. Vamos ver como é que essa aqui vai ser, mas não é um hard mode, tá? É pra ser uma mega série, eu espero que não seja difícil pra cacete, mas é um dos jogos mais aclamados, assim, dentro da cena de hack games de Mega Man. É um dos melhores jogos que o pessoal diz, então eu espero que vocês curtam. Porque eu pesquisei bastante pra ver qual jogo ia ser. Quando eu olhei esse aqui, eu falei, cara, esse jogo tem uma parada interessante. Ele muda o moveset dos inimigos, ele muda o moveset dos chefes, ele muda completamente o level design das fases. Então a gente vai jogar Mega Man 2, no caso Rockman 2, né? Como eu falei, o jogo tá em japonês. Mas é um jogo completamente diferente, é um jogo completamente novo e tem uns detalhes que deixaram ele bem legal. Eu espero que vocês curtam e divirtam-se com essa jornada. Não sei porque eu tô vendo isso aqui, eu não sei japonês. Vamos lá, galera! Vamos pra mais um hack game, Rockman No Constance. Eu espero que eu não me ferre muito. Espero que isso não vire um hard mode, mas vambora, né? Bom, Mega Man 2 geralmente eu começo pelo Metal Man, então vamos começar pelo Metal Man aqui também. Não gostei muito dessa paleta de cor, sinceramente, esse verde musgo aí, mas, né? Fora isso. O jogo já começou bem diferente, né? Esse redzinho aí, que maneiro. Olha esse Mega Man, cara. Olha essa pose do Mega Man. Os sprites que eles utilizaram. Isso ficou muito legal. Ó, um detalhe. Eu tenho um tiro normal e eu tenho um botãozinho de tiro triplo aqui, que é o turbo, tá? Não tenho medo de usá-lo. Não tenho medo de usá-lo mesmo. Ai, caramba. Ó, que dá uma vida ali em cima. Como é que eu pego essa vida? Ah, é com os itens, né? Mega Man 2 tem os itens, é verdade. Olha, interessante. Bora, Matt, libera esse capacete aí. Aqui. A fase do Metal Man tá bem diferente. Meu Deus, olha isso aqui, agora que eu percebi. É que naquela hora eu usei o tiro triplo pra matar. Mas olha como esse negócio é frenético pra atirar. Dá pra ver. Ai, olha a velocidade desse Matt. Eu tô vendo que esse jogo não vai ser fácil, véio. Eles mudaram bastante o moveset dos inimigos aqui. Como é que eu vou ali? Mas como que eu vou chegar ali? Não sei como eu consegui fazer isso, mas eu consegui. Fui que nem louco. Eu posso pegar essa cápsula de energia aqui? Não posso? Posso. Pra que eu peguei? Eu não sei, porque eu não uso cápsula de energia. Peguei só de sacanagem, né? Foi só de sacanagem. Ah, não. Você, eu vou usar o tiro triplo, porque eu não quero você chegar no milhão. Ai, ai, ai. Ah, tá bom. Usei à toa e não consegui matar ela por cima. Belezinha. Oh, nossa, mano. É muita sacanagem isso aqui, gente. Esse bicho não para de atirar um segundo. Eu consigo ficar nesse bico aqui? Consigo. Então eu consigo altura pra acertar em você. E eu vou usar o meu turbo porque, né? Já falei, tá no jogo pra usar, gente. Você fala isso pros poderes também, que eu nunca uso. Sim, eu vou tentar na Buster, tá? Eu vou tentar na Buster. Se começar a ficar muito difícil, eu mudo pra... pro tiro normal. Porque, né? Não tô afim de... de sofrer muito, não. Já passei da cidade, gente. Já passei da cidade. Cara, a fase do Metal Man tá completamente diferente. Não tem nada de Metal Man aqui, mas tá maneiríssimo. Eu tô gostando do... porque é outro jogo, né? Então, beleza. O que eu quero jogar é outro jogo mesmo. Eu não quero jogar o mesmo jogo só com chefes mais difíceis, entendeu? Então... pra mim tá valendo. Oi, oi. Bora, meu filho, sai daí. Não vai deixar uma vidinha, não? O clássico desses morcegões pra mim é eles deixarem uma vidinha, pelo menos no Mega Man X, né? Um deles podia deixar uma vidinha pra mim. Eu já ganhei uma, mas eu quero mais. Impressão minha ou volta e meia eles dão uma corridinha pra cima de você? Eu quero... você fique aqui pra ver se eu consigo pegar o drop. Ai, caramba, olha isso. Eu esqueci que os Mega Mans clássicos tem isso, né? Você sai da tela, os inimigos voltam.
Tem que prestar muita atenção. Se eu conseguir esse pulo aqui. Beleza. Olha a velocidade do tiro desse Sniper Joe, gente. Ah, eu vou fazer isso também. Se você pode, eu também posso. Cara, todo mundo joga no turbo nesse jogo. Por que eu não vou poder jogar, né? Esse negócio aqui parece, sei lá, ferro... Ferro quente, né? Ferro é torcido aqui, esse fogo aqui estranho aqui. Nossa, é muito gostoso dar estudo de tiro no personagem, cara. De uma vez só, é muito bom isso. Ai, meu Deus, o que eu fiz? Nossa, o que eu fiz mesmo? Não, vou passar direto, dane-se. Mas já? Gente. Isso não quer dizer nada também, né? Porque vai saber quanto tempo eu vou demorar pra poder conseguir matar esse chefe aqui. Mas, vambora. Se tá tudo rápido nesse jogo... Ô, caramba, peraí, cara. Calma, calma. Calma, eu não sei como eu tô conseguindo acertar, mas... Nossa, como? Como é que eu vou matar isso, cara? Eu não tô nem usando tiro concentrado, tô usando tiro normal. Não tem como. Eu tô com medo de sair desse canto. O bicho me encurralou e tá jogando 1 milhão de... Tá, cheguei rápido no chefe, mas como eu falei, não quer dizer nada isso aqui, né? Cacete. Vamos ver se eu consigo pegar um timing. Opa, aqui, isso. Passei. Nossa, já errei o timing já. Já errei o timing disso aqui. Ok, vamos na paciência do time, porque ele sempre vai jogar na direção que você tá. Então, se eu estiver sempre pulando... Só que eu tô errando o time do tiro. Pera aí. Se eu... Cara, tem que ser muito paciente mesmo, né? Tá uma batalha de paciência aqui. Acho que eu vou usar o tiro concentrado, porque o tiro concentrado... Se eu errar um, pelo menos eu acerto o outro. É, o concentrado, né? Isso aqui me ajuda bastante, hein? Vai! Agora que... Se eu não tomar dano e tirar de vez em quando, eu tô saindo em vantagem, né? Que batalha enjoada, velho. Vai se ferrar. Imagina lutar isso aqui com tiro normal. Eu não vou acertar nunca. Mano. Você tá de zoeira. Isso aqui é hard mode. Isso aqui não é mega série, não. Tô repensando isso aqui, hein? Tô repensando essa série. Mas é isso. Que bonitinho esse espadão também. É isso, esse foi o primeiro episódio, tá? Vai ser episódio semanal. Toda semana vai ter um episódiozinho aí de Rockman No Constance. Então se preparem. Essa é a nova mega série. Eu não vou levar como hard mode por enquanto. Não tem como mudar no meio do caminho, né? Mas é isso, pessoas. Espero que vocês tenham curtido. Obrigado a vocês que assistiram até aqui. Obrigado aos membros do canal. E a gente se vê no próximo. Até mais.